A van nasceu em Brusque, é, depois a primeira filial a gente fez em Curitiba, mas em 99 a gente comprou um, um terreno lá em Porto Alegre, e eu louco para abrir uma loja lá em Porto Alegre. É, levo o projeto lá para o secretário de desenvolvimento econômico da cidade de Porto Alegre, na época era do PT, e o, o, o governador era do PT, né? Era Olívio Dutra e Raul Pontes era o prefeito. Aí eu, todo feliz da vida, terreno na, na Freeway com a Cis Brasil. Aí levei lá o projeto, eu e o meu arquiteto. Cheguei lá em janeiro e apresentei o projeto. Aí o, o, a, o cara lá que era do PT disse, olha, é, eu disse, olha, eu estou louco para inaugurar essa loja em outubro. Ele disse, de que ano? Eu disse, é janeiro, quero inaugurar, eu disse até janeiro nós não vamos ver esse teu projeto. Ué? E vou dizer pra você: tu refaz esse projeto, tira essa estátua da liberdade da, da frente, porque nós aqui somos contra os Estados Unidos. Não! Então, nós não somos anti-americanos. Então, se, se tu deixar essa estátua na frente, nem o projeto nós vamos ver. Mas tu tirar, ele não viu que era a Casa Branca, até não conhecia os Estados Unidos, né? Ele não viu que era. Era a estátua da liberdade e a fachada da Casa Branca. Então, ele não entendeu aquilo ali. E aí, ele não viu, disse, mas a estátua tem que ser fora. Mudamos o projeto, levamos para lá. Na época, nós queríamos montar uma loja é, de 10 mil metros quadrados e gerava 200 empregos direto. Não quer saber de emprego, não quer saber de nada, tira a estátua. Demoramos três anos e nada. Não conseguimos alvarar A última Isso conversa. ano com... comprado já. Todo. Aí, fomos para lá é... e aí sentou eu. Na época o secretário e o meu arquiteto que está aí até hoje é, para testemunhar. Aí eu disse e aí secretário vão liberar o alvará? Ele disse olha cheio de história porque aqui porque aqui porque ali porque sempre história. O burocrata sempre vai arranjar um jeito de dizer que não dá. É, né? A menos queria... que tu dê uma grana é... para ele. É, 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 é assim ó. É, nós achamos que tudo é possível, né? Eles dizem não não dá e arranja uma história para dizer que não dá aí eu disse, olha secretário, vou dizer pra você realmente, eu estou na contramão todo mundo sai do Rio Grande do Sul e eu tô vindo pro Rio Grande do Sul o senhor tá certo e eu estou errado nunca mais eu vou botar os pés aqui Me, é, cumprimentei ele e fui embora e, e realmente passei acho que uns 15 anos, 20 anos sem botar mais o pé no Rio Grande do Sul Agora voltei, depois de dois, três anos, agora, é, na mão do ex-governador, é, lá que eles chamam lá de. É, do, do. Sartori, né? Onde ele liberou é, umas hidrelétricas que também estavam paradas 10 anos lá, nós estávamos esperando 10 anos para fazer hidrelétricas, para fazer energia no Rio Grande do Sul. Aí fiquei tão feliz, eu disse: Sartori, agora a van vai voltar para cá e vai montar 50 lojas. Das 50 lojas, estamos montando a décima segunda agora é no Rio Grande. Na semana seguinte vamos montar a décima 12 mais um, né? Vamos fazer a de... 12 mais um, né? O cara e não vamos... gosta mesmo do PC. Não, não, pô. <laughs> onde, onde eu botei os pés com esse pessoal, só levei paulada. E não foi agora, não foi agora. Sempre levei paulada. Porque não gosto de trabalhar e de quem trabalha. Não deixo fazer, né? E, e, e atrapalha o desenvolvimento do país então eu eu soltei um, um, um vídeo um, um post da minha rede em 22 anos o que Porto Alegre perdeu e não ter uma van Curitiba a gente fez a primeira em 95 e vamos inaugurar mais duas agora eu devo ter na grande Curitiba umas 14 15 lojas Caralho. Né? e Porto Alegre vai ter a, prime a primeira agora ou seja, se eu tivesse feito talvez a nossa loja lá em 1999, no ano 2000, né, eu estaria poderia talvez estar com 10, 15 lojas. E a gente fez um cálculo de colaboradores, de tributos que a gente deixou de pagar né, por município. Eu acho que uma loja, eu acho que foi 2,5 bilhões, eu acho que em, em termos de salários, benefícios... Eu podia ter ido para a cidade. Que, e, e podia ido para a Quer dizer, uma? Né? 22 anos sem. Não, eu não consigo entender essa pira desses cara aí de, de, de ser conta Primeiro, você, tipo, nós somos anti-americanos. Tipo, por quê? Você é anti-americano? Eu não sou anti nenhum outro país, Mas é anti-americano e usa jeans, usa iPhone. iPhone é, é. Tipo, Gosta de McDonald's? Ah, é, gosta de McDonald's. Burger King. É. Usa Hã? internet pra caralho. É. Anti-americanos. Não existe isso. É. É. E outra, é meio. É ruim você ser anti-uma nação, né? Tipo, eu não sou anti-cuba também, eu não sou anti-nada. Eu sou a favor de, dos seres humanos livres prosperarem, Isso. porra. E eu...